Aí, todo mundo melhorando de vida, que os juros baixaram, mas tem que comparar as taxas. Ó, 5 mil em 10 meses, 6% ao mês. Quanto que dá de prestação? R$688. Mas aqui na Caixa, onde as taxas são melhores, cai para 620. Parece que não tem diferença, é uma economia de R$680. Se for conta salário, então é para mais de R$1.000. Agora, gente, por favor, não pode pirar e gastar mais de 30% da sua renda em prestação, tá? Vem,